secrets, no leader. Then roll away from you. In your way, the shadows fall into this place. Perfect for your obscurity to light. Seeking a place to rest. Seeking a light for to tread. Seeking a place to rest. Fala aí, galerinha! Quem fala aqui é o Kotaro Hitoki, temos um vídeo pra vocês! Vamos de terrorzinho. Vou estar jogando esse jogo pela primeira vez. Um bote de metal. Não estou seguro de que tendrá. Sales de banho. O bote parece algo oxidado. Toalhas de algodão. Se vêem um pouco sucias. É um joguinho, parece ser de terrorzinho. Não é muito útil. É assim, espero. É, pelos trailers que eu vi, pareceu interessante e resolvi comprar. Tá, ele tem cenas, diz que tem cenas violentas. Tem cenas violentas, tem cenas explícitas. Então, recomendo para maiores de 18 aí. Claro. Que não se vai abrir. Depósito. Tá, eu não tenho nada. Pegar alguma coisa. Um bote de metal. Não estou seguro de que tendrá. Essas são minhas zapatillas. Minha roupa não deve de andar lejos. Ok. Um texto. Quem quiser ler para o vídeo, com calma. De algodão se vêem um pouco sucias. Era a segunda gaveta. Oh, está cerrado. Toalhas de algodão se vêem um pouco sucias. Sales de banho. O bote parece algo oxidado. Um bote de metal. Sales de banho. O bote parece algo oxidado. Papel higiênico. Suave, pero un poco sucio. Ahí se quita para pegar. Un bote de metal. No hay nada dentro. Un bote de cristal. Sales de baño. El bote parece algo oxidado. Sales de baño. El sales de baño. El bote sales de baño. El bote parece algo oxidado. Un bote de metal. Un rollo de papel usado. Sales de baño.
El bote parece algo, un bote de metal. No estoy seguro de... Parece una barra de jabón. Mejor no lo toco. Un bote de metal. Sales de baño. El bote parece... Sales de baño. El bote parece algo oxidado. Un rollo de papel usado. No es muy útil. Ah, inventario. O que nós temos aqui? Examinar. Ah, tem segredo. Não se abre. Não se abre. Aí ferrou, tem segredo. Ixi. Vale. Tenho que encontrar minha roupa. Toalhas de algodão. Se ven un poco sucias. Yo quiero encontrar mi ropa también, pero ¿y ahí? No pienso volver a meterme ahí. Tá, aquí que a gente tem? O mapa está indisponível. Tá, start. Vamos ver o que a gente tem aqui. Tem de um português. Dublagem tem espanhol. Tá ótimo. É, legendas, brilho, vou melhorar um pouquinho o brilho, porque que mente escuro, meu amigo. Áudio, controle, tá em Full HD, visualizações, deixar em alto, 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 deixar embaixo mesmo. Acho que só. É, eu tenho que achar minha roupa, mas... Uma palangana vieja com uns trapos. Ah, aqui que abaixa. Essas são minhas sapatilhas. Minha roupa não deve andar lejos. Vale. Tenho que encontrar minha roupa. Está cerrada. No creo que pueda forzarla. Ah, antídoto. Como é que essa caixa aqui tá com senha? Como é que... Não tem nenhum segredo. É, aí você me ferrou, né, meu amigo? Não se abre. Não se abre. Não se abre. Mi nombre, pero ¿eso es sangre? Necesito salir de aquí. Tá, mas como? No pienso volver a meterme ahí. É, já começou mal, hein? Abre essa porta, meu filho, pelo amor de Deus. Está cerrada. No creo que pueda forzarla. Tá, deixa eu ver esse depósito aqui. Nem nada. Notas. Não tem notas nenhuma, nada. Ah, tá, três. Puzzles em um jogo de terror não é muito legal não, viu? Vamos, filho. Tenho que encontrar minha roupa. Então vai, ué. Está cerrada. Não creio que possa forçá-la. Tá, meu filho, mas eu tenho a chave. Não creio que funcione. Ah, sério que você não vai... Não creio que funcione. Aí, meu filho, aí ferrou. Tem a chave e não posso passar. Toma de corrente. Essa bosta, essa carniça, não pode... Não creio que funcione. Não creio que funcione. Ah, então morre, meu filho. Pelo amor de Deus. Toalhas de algodão.
Morre, se seguir num... Ai, ai, ai. Não funciona. Ah, tá doido? Toalhas de algodão? Se ven um pouco sujas. Mi nombre? Pero... Isso é sangre? Usa essa chave aí, véi. No creo que funcione. No creo que funcione. Está cerrada. No creo que pueda forzarla. Puta que pariu. É, mano, tá muito fudido aqui. Um bote de metal. Não estou seguro de que tendrá. É, não faço ideia. Necessito sair daqui. Também quero sair daqui, mas fica difícil. A luz não para de piscar. Você pula? Você não pula, né? Ai, triângulo que... Não creio que funcione. Ações. Não, mano, os cara não usa... Inventário. Não quer usar. Não creio que funcione. Usar o objeto consumível. Tá, temos que examinar, combinar, armazenar. É, meu amigo, não, tá meio fodido. Você não quer usar a chave? Não necessito isto agora. Ah, mas que porra, velho! Que carniça! Ah, não posso sair. Não... São minhas sapatilhas. Minha roupa não deve de andar lejos. Okay. São minhas sapatilhas. Minha roupa não deve de andar lejos. É, meu amigo, mas sua roupa não tá aqui não, hein? Vale. Tenho que encontrar minha roupa. Ah, pelo amor de Deus, mano. Oh, minha roupa. Parece la llave de la puerta del baño. Será que eu não pude sair do lugar porque eu não tava com a minha roupa? Ah, qual é, mano? Cheio de 9 horas, hein? Vou abrir porta. Meu amigo, mas que jogo escuro. O que você tem aqui? Ah, não se move. Não me gusta. Mierda! Oh, me ha picado. Ah, tem isso. Olha nisso, hein? Pega esse hambúrguer aí. Não pega também. Tem uma palangana de metal. Não há nada dentro. Meu amigo. Não parece que salga água daqui. Tá bem escuro esse negócio, hein? Joder,
Claro, tem que estar fechado. Tem nada. Pega. Aê. Um jarrão de cerâmica. Ministrem aí, porque tá difícil, viu? Podia ter uma lanterna, hein? Parece cômoda. Janela. Ava! Tá certo. Essa planta dá pra interagir? Parece que há algo na terra. É uma ganzúa. Parece frágil. Lanterna de bolso. Agora dá pra enxergar um pouquinho melhor, né? Com essa lanterna aí. Não. É aqui que eu quero. Cerrado de novo? Ah, tenho que sair daqui. Que isso? Saleiro. Uma palangana de metal. Não há nada dentro. É. Tem algo aqui que não tá muito bonito não, hein? Tem outra porta? Tem mais coisa? Não, né? Parece que não se vai abrir. Ah, está bem cerrada. Então não dá pra... Aqui não dá pra gente ver aí. Depósito. Tem bastante depósito, né? É, meu amigo. Não tá meio fodido, não tá não? Aqui já bisoiei tudo. Bisoiei. O que mais você quer? Ah, não se abre. Não se abre. Tenho que sair desta habitação. Eu também acho. Acho que eu devia estar fora daí. É um cubo vazio. E nada aqui. Nada. É, meu amigo. Mas tá meio fodido, né? Porque. Que isso? Não brinca não, filho. Bem escuro. Ah, está bem cerrada. Não creio que funcione. Ah, está bem cerrada. Eu jurava que ia acontecer alguma coisa. Meu amigo, mas que troço. Que joguinho esse. Joguinho. Não, eu sei, mas eu queria ver a xícara aqui, ver se tem como fazer alguma coisa. Está cheia de água fria. Tive uma ideia. Uma palangana de metal. Não há nada dentro. Não creio que funcione. Ah, nada funciona nesse jogo. Impressionante.
Tá. Agora. Dá pra ligar esse aqui? Não liga, né? Aí fica difícil, né, meu jovem? Tenho que sair desta habitação. Eu também acho, mas tá difícil, jovem. Combinar. Não tem como combinar, não tem como combinar. Ah, legal. Não creio que funcione. Ah, nada funciona. Não creio que funcione. Está bem cerrada. Ah, tá doido, meu jovem. O negócio tá difícil mesmo, hein? Toma de corrente. Ah, será que dá pra usar isso aqui? Não creio que funcione. É, não, tá bem fudido, porque nada funciona. Não ha servido para nada. Genial. Se ha ido. É, esse jogo é cheio das 9 horas, viu? Cheio das 9 horas. Que salga água daqui. Ah, nunca sai, né? Eu vou encher a panelinha de água de novo. E vai que eu preciso, né? Não creio que funcione. Ah, mas tá doido? Não penso voltar a meter-me aí. Eu sei, eu quero. Não creio que funcione. Não creio que funcione. Não penso voltar a meter-me aí. Então tá, meu jovem. Bora. Bom, é um jogo interessante, mas esses puzzlezinhos tá meio chatinho, né? Mamma, que... Que? Mierda! Joder, que cojones pasa aqui? Vamos. Mierda. Oh, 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 oh! Corre, meu filho. Uá! Vamos, meu filho, vamos. Merda! Joder! Venga! Venga! Meu amigo! Ah, eu vou abrir a porta, não, que isso? Agora ficou interessante, galerinha. Tá, cuidado com o vírus, cuidado com piscina, escada. Esse mapa não me ajudou muita coisa não, né? Mapa, você tá meio escuro, né? Ah, agora sim. Tá, sala de gerente em obras, escadas. Ah, caminho bloqueado. 203. Cuidado com piscina. Ah, tá, então aqui é uma anotação que alguém fez. Tem revólver aqui.
cidade com o vírus 108. Então, quarto 108 eu não posso ir. Tá, banheiro, quarto 104. Não, não quero ver banheiro tão cedo. Então, um mapinha é bom, né? Meu amigo, mas onde é que você tá? Opa! Isso! Então, o quarto 203 vai ser tipo um Silence Hill, né? Peraí. Ah, esse aqui vai mirar. Que isso? Pega isso. Posso examinar? Não, né? Não vai deixar eu examinar. Que isso? Olho de gases. Antídoto. Tá, eu vou guardar esse aqui, armazenar esse aqui, eu vou armazenar também. Batatas aqui dá pra pegar? Não. Ah, não se abre. Ah, isso é óbvio, né? Tem mais alguma coisa? Ah, as balas. Tá certo. Vê se tem mais alguma coisa. Você só não pula, né, meu amigo? É. Mais alguma coisa? Tem. Lembrando aí, galerinha, quem quiser ler esses documentos aí para o vídeo, tá? É, meu amigo, não vai ter que sair e meter bala naqueles bichos que agora não tem nada. É, vamos lá. Deveria revisar bem o armazém antes de sair. Tô tentando, mas você não pula. Se você pulasse, ajudava bastante, né? Mas. Não pula, você só abaixa. É, realmente você só abaixa. Ah, não se abre. O que mais você quer, meu jovem? Bom, galerinha, é um jogo realmente tem um elemento de terrorzinho, mas a gente fica muito presa nos puzzles, né? Algo que não me agrada muito. Não se abre. Ah, esse aqui não se mexe? Que cornice de troço esse aqui? Algo de vapor, né? Ah, meu amigo, não tem mais nada aqui não, hein? Se tem, tá muito bem escondido. Tá. 111. Tá, vamos ver onde é que esse 111 aqui. 8, 111, depois da piscina. Tá, aí é onde que a gente tá. A gente deve estar num desses quartinhos, né? É. Agora você tá.
acho que uma das coisas mais terríveis em um jogo de... Ah, agora você corre. Beleza. Em jogo de terreiro é você não correr. Tá. Tem piscina. É, vou ter que dar uma bisoiada mesmo pra poder... Ah, claro, bloqueado. Tá ouvindo ali, né? Opa! Ah, não posso levar mais coisas. Ah, qual é, meu filho? Meu amigo. Aí é foda, hein? Deixa eu ver com o que, que a gente vai ter que lidar. É... Mas você pode gritar à vontade aí que... Correr aqui vai ser complicado, hein? Cerrado. Joder, cerrado. Ah, óbvio. Tô... Aqui eu vou precisar pé de cabra. Opa! Ah, não se abre. Oh, está cerrado. Opa! Ah, ela ali. Ei, mulher! Você me ajudou. Volta aqui. Ah, tudo tá trancado nesse jogo. Porque pé de cabra ali, eu devia pegar ele, hein? Eu acho que eu vou voltar ali, pegar esse pé de cabra. E ficar comigo. Opa! Tá aqui. Tá, vamos guardar. Tem que guardar, né? Porque... Beleza. Ah, só funciona se eu... Eu achei que a gente pegaria esse pé de cabra e seria como arma, né? Mas não, esse jogo gosta de dificultar a vida da gente. Tá, pra onde que nós tá? Pra cá. Parece que não se vai abrir. Se abre. Pé de cabra não vai. Não creio que funcione. Vou ter que achar a chave. É. Essa lanterna é meio vagabunda também, que não ilumina nada. Opa.
Aqui eu já sei onde é que vão ter que usar. Isso aqui com fogo. Está bien cerrada. ¿Puedo usar, no? Deixar usar. Essas aqui são as notas. Está bem cerrada. Não creio que funcione. É jogo, isso é meio difícil, né? Não se abre. Complicado, hein? Complicado. Vai funcionar, né? Está bem cerrada. Creo que está bien cerrada. Meu amigo. Bem difícil, hein? Que isso? Podia usar uma coisa aqui. Só tinha isso. Tá, objetivo ali 203. Não creio que funcione. Ah, nada funciona, né? O que é aquilo na água? Não dá para identificar. Esqueci alguma coisa. Então, meu amigo, nós tá fudido. Bem fudido, fudidaço. Merda, está cerrado. 111. Parece que não se vai abrir. Essa lanterna também não é muito. Eu já tinha chutado essa porta há muito tempo. Usar pé de cabra. Legal. Ferrou.
É, meu amigo, nós tá meio. Parece que hay algo dentro, pero no consigo verlo. Parece que hay algo dentro, pero no consigo verlo. ¿Qué es? Es una figura de una tortuga. Es una cama grande. Parece cómoda. Parece cómoda. Ah, legal, eu morri. E por que eu morri, eu não sei. Ó! Parece que has conocido a ela. Está hecha toda uma cazadora. Le encanta el olor a sangre. Mira, voy a ser directo. No tengo ninguna expectativa puesta en ti, pero por amor propio, no puedes hacerlo mejor. No puede ser que al mínimo rasguño te desangres y tengamos que empezar todo desde el principio. Sé que eres un inútil, pero al menos haz que no se note tanto. Esfuérzate más la próxima vez, ¿vale? Bueno, manos a la obra. Como en cualquier investigación, si repites la misma prueba sin cambiar las variables, con toda probabilidad obtendrás los mismos resultados. Así que vamos a hacer algunas modificaciones. No te preocupes. Ó! Ferrou, galerinha. Ferrou com a gente bonita agora. Ué, nós voltamos de novo. Então a gente basicamente a gente tá num tipo de um loop, né? Oh, minha roupa. Tá. Então parece que a gente tá num loop temporal. Tá, então a gente parece estar num loop que a gente tem que morrer, isso, morrer para poder voltar pro mesmo lugar e a gente tentar sair daqui sem morrer. Deve ser isso, né? Tentar sair sem morrer. E se morrer, a gente volta. Não penso voltar a meter-me aí. Tá certo. É. Joder, cerrado. Una palangana de metal. No hay nada dentro. Tá, então parece que o que a gente tinha sumiu, né? É, nem
o que eu coloquei no depósito aqui. Tenho que sair desta habitação. Parece que eu tinha que ir no depósito também. Sumiu, meu amigo. Tá, as notas a gente não tem que ficar pegando. Bom, eu acho que é isso aí, galerinha. Eu acho que... acho que a gente vai ficar nesse loop de toda vez morrer e voltar pra cá. E ele tá fazendo alguma experiência com a gente, né? Cortando membros da gente. Eu acho que ele causa a morte da gente pra gente voltar num loop temporal e voltar pra esse... Meu nome? Pero... isso é sangue? E voltar pra esse esse hotel. Suponhamos que é isso, né? Mas enfim. Tá, vamos ver o que que dá pra gente fazer, porque a chave ali já não tá aqui mais. Parece que não se vai abrir. Não vai abrir mesmo. Bom, agora onde será que deve estar a chave? Pinar no depósito. Parece cômoda. Um jarrão de cerâmica. É, meu amigo, você não... opa! Tem uma coisa aqui, hein? Ah, não se abre. Diferentes botes e latas. Prefiro não levármelos. É, meu amigo, nós tá meio ferrado, porque... a chave tá ali, já não tá mais... no mesmo lugar. Que sair desta habitação. É, eu tô ligado. Tem que sair. É, agora ferrou. Não tem chave. Deixa eu voltar aqui. Que era o código mesmo? Ah, olha só, galerinha. Algumas coisas foram retiradas aqui, hein? Um bote de metal. Não estou seguro de que tendrá. Cerrado. Ah, sério? É, agora... agora nós estamos lascados, né? Sem chave... alguns recursos sumiu... um bote de metal. Não estou... papel higiênico. Suave. Sales de banho. Papel higiênico. Suave, pero um pouco sucio. É, meu amigo. Tem uma caixa ali, a gente não pode abrir. Depósito também não vai ter nada. Tenho que sair desta habitação. É, mas eu quero sair também, mas... meu amigo, pega esse negócio aí, cepa nessa porta. Toma de corrente. É, não tenho um inseto mais, eu não sei pra onde que tá a chave.
Parece que no hace mucho que se encendió. Parece algún tipo de licor. Es un cubo vacío. Tá complicado esse jogo, hein? Tá bem complicado desse jeito. Bom, mas enfim, galerinha, eu acho que é isso aí, hein? Depois a gente fala mais ou menos como é que esse jogo é. Ele tem muito puzzle. Parece cômoda. Um jarrão de cerâmica. E esses puzzles aí parece que modifica, né? Fica mais difícil quando a gente morre, né? Até então eu tô achando mais difícil. É, meu amigo, tá complicado aqui, hein? Como é que eu vou abrir essa porta sem a chave? Não tem um inseto ali mais. Parece cômoda. Bom, mas é isso aí, galerinha. O que vocês acharam desse jogo? É um jogo bacana, um jogo legal. Curte esse gênero de com terror e puzzles? Eu curto o terror, mas eu curto o terror, mas esses puzzlezinhos eu acho bem chato. A gente fica preso por causa de um puzzle e não avança no jogo por causa do puzzle. Mierda, está cerrado. Realmente, esse negócio de puzzle não é pra mim. Eu já olhei tudo, não tem nada. Bom, mas enfim, galerinha, deixa a sua opinião aí nos comentários. Não esqueça de dar um likezinho aí, que isso ajuda muito o canal. E é isso aí, até o próximo vídeo, galerinha. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. E sayonara. Toma de corriente. Un bote de metal, un rollo de sales de baño. El bote parece algo oxidado. Papel higiénico. Suave. No funciona. Parece que hay algo brillante en el fondo. ¿Y esta pequeña llave? Cerrado. ¿Encerrado de nuevo? Oh, tengo que salir de aquí. ¿Pero qué cojones? ¿Qué? ¡Mierda! Joder, ¿qué cojones pasa aquí? Vamos. Mierda.
Joder. Mierda, joder, venga, venga. No se abre. Debería revisar bien el almacén antes de salir. Parece cerrado. Cosas. Thank you.
cerrado. Una figura de una tortuga. No estoy seguro de qué tendrá. Papel higiénico. Suave, pero un poco sucio. Un rollo de papel usado. No es muy útil. Tengo que llegar a la entrada del motel.